Guilherme, gente, Jalfinho, Nicolas Passo, Rosa. Do lado de Jalcinho? Do lado de Jalfinho. Não, o último é Jalcinho. Pra cá é Jalcinho, é Ico, Jordan do Nossa e o de Caicon. Expectativa ali. O Veterinária na frente ali, só profissional. Só fera, hein? Tira o Jalcinho tá na frente. Por isso que eu falo com Ele é você, muito O maior. Jonathan tá na primeira posição ali. Mas ali é porque os caras andam mais que ele. O Jonathan tá na primeira. Só Jonathan. Será Jalcinho agora? em segundo. Passou na terceira posição. Não ficou melhor, Tia Pepe? Ficou melhor. Vai pegar Jonathan. Olha aí, ele já mandou assim. Aonde? Ué, é nóis?